Carambolinha, isso, combo de 66 no Broly. Que não tem como eu segurar essa bosta e jogar ao mesmo tempo. Ridículo, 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 ridículo. Com uma mão. Que isso, jogar com uma mão? Com uma mão, Broly, vai tomando seu cu. Faz alguma coisa, cara. Ele tá no Strong, tá? Caralho, com uma mão, viado. Ah, vai se fuder, Broly. Broken Game. Respeito o Butter, cara. E a gente vai ao Goku SS3. Caralho, com uma mão, velho. Ó, pra provar que tá no Strong essa bosta. Olha lá. Strong. GG.